Segundo, então vamos conferir o que nós temos de novidades para hoje. Vamos falar um pouquinho sobre o meta da composição de gelo, que vai chegar aí com reforço com Kamisapuri. Mês que vem não, né? Esse mês, nos próximos dias, e mês que vem, teremos aí o Camus Divino. Então sejam todos bem-vindos a mais um canal e bora lá! Então começando aí pelos lembretes, né? É segunda-feira, então se é segunda-feira a gente pode chegar aqui e comprar aqui os bilhetes do PVP Melee. Não esqueça de comprar aí, tá certo? Também tem essas missões aqui que só dá pra fazer o do comprar 3 vigor. Eu compro, tá? Os 3 vigor porque esses cupons é interessante aqui de visuais, mas isso aí é mais, né? Se você tá querendo investir aí em cupons, tá com o diamante faltando aí, ó, sobrando, igual eu. Então, isso aqui rola de fazer, então vou fazer também. Também, né, nós temos o gatinho da fortuna hoje, que vou rodar no finalzinho do vídeo. Não esqueça de vir aqui em resgatar para você pegar aí as suas recompensas adicionais também, tá certo? No caso aqui no gato da fortuna, lembrando que se sair o, como é que fala, o Kamisapuri nessa quarta-feira, possivelmente ele será o próximo banner, né, da semana que vem. Estou gravando antes das 10 da manhã, mas de acordo com os spoilers que eu postei no sabadão aqui para vocês, vai ser o Cardia e também vai ser o Kaiser de Leão, tá? Se você não viu os vídeos dos spoilers que para atualização da quarta-feira, eu vou deixar nos cards, mas já informando aí dos spoilers para vocês, tá certo? Continuando também, não esqueça de vir aqui no Mercado Arena de Honra comprar o seu upskill desejado aqui da semana também e atualizar as suas missões. Outra coisa que nós temos aí hoje também, a semana inteira, é a etapa de audição do Campeonato de Amiel. Então, horário de Brasília de 10 à meia-noite. Dá para você fazer aqui duas missões para coletar esses dois baús, que são recompensas interessantes também, né? E seria isso aí, 12 lembretes. Só sobrou aqui o mercado, né? Do pacotinho aqui de 10 diamantes. E fechou. Não lembro se tem mais alguma coisa aí para explanar aqui com vocês referente aos lembretes de segunda-feira. Então, já farma aqui tudo que eu tenho para farmar e bora lá. E para quem não tá sabendo, a próxima skin será a do Rasga de Touro, como vocês podem ver aí essa imagem vazada também. Então, já temos a confirmação da próxima skin do mês. Então, a gente tá aí para um meta frio, né, de novembro e de dezembro. Eu dei uma separada aqui em alguns personagens, né, que poderão aparecer bastante no meta. Caso o Kamisapuri dê aquela vingada, ontem eu postei os vídeos, né, do Kamisapuri e da Comandante Pandora, teve vídeo duplo, análise da receptividade deles no servidor chinês. Se vocês quiserem ver também, junto com o vídeo dos spoilers, esses dois vou deixar nos cards também, da Comandante Pandora e do Kamisapuri. Então, falando aí um pouquinho mais sobre o Kamisapuri, no caso, ele, caso apareça aí no meta, ou ele vingue junto com o Camus Divino, que a gente tá esperando ainda o texto do Camus Divino para saber o que que ele faz, principalmente na rodada 1, né, que ficou confuso lá na análise que eu trouxe para vocês, vai reforçar todos os componentes da build de gelo, né? Então o Yoga Divino, ele poderá congelar com mais facilidade, né, com a sua geladura, né, que ele aplica aqui também junto com o Kamisapuri, que aplica geladura também. Isso aí vai ser muito da hora, os inimigos jogando ou descongelando e congelando novamente. Isso é muito chato para quem está enfrentando, de descongelar e ser congelado novamente. É quase aí o Kamis Divino, né, congelando aí por duas ações também. Beleza? Então o Yoga Divino, embora ele ainda é muito papel, ele vai ter essa vantagem também, tá certo? Teremos aí a Sasha com seus contra-ataques na build de gelo, dando também aquela sobrevivência a mais, né, de tancar mais dano, e nos contra-ataques poder congelar também. Então a Sasha, ela combina demais com a build de gelo. O Camus Divino, né, ele também, ó, o Kamisapuri aqui, vamos falar que é o Kamisapuri? Pode ser o Camus normal também. Ele vai sair, né, dessa, ele vai ficar obsoleto, porque ele vai ser substituído pelo Kamisapuri, mas vai dar pra brincar ainda. E de qualquer forma, se você gostar muito da build de gelo, caso você tenha o Camus clássico despertado, ele ainda poderá substituir o Kamisapuri, caso este seja congelado. Aqui o Kamisapuri, né, que não, o Cisne Negro não roda mais junto com o Cisne Classe A, mas o Kamisapuri, ele deve entrar aqui como um dos titulares da build de gelo. O Camus Divino, tem comentários, né, combina demais. O Dual Camus,
A build mais utilizada, assim, sendo que o Kamo Sapori também ele é Estamos no utilizado estilo, sozinho, né, tá? pô? Mas você quer Sim, realmente claro, uma tem build de todo o gelo objetivo. e também usufruir dos contra-ataques, né? Do skip de gelo do Kamo Divino, que é muito forte ainda. Ele vai ser show. Lembrando que o Kamo Divino ainda aparece mais do que o Kamo Sapori, como foi uma das coisas que eu avisei lá no vídeo do Kamo Sapori, tá? E também a Tio, não, Serafina, embora ela você me não trabalhe enganou, com o velho. stack de gelo, ela tem a interação do Kamo Sapur de quando o inimigo descongela, ele aplica a geladura no inimigo. E aí causa dano, e causando dano tem a possibilidade de congelar. Então tem muitas builds que eu já vi lá no servidor chinês que usam a Serafina e o Kamo Sapur, né? Substituindo aí até mesmo o Kamo Porém, Divino abandonou inútil. ou o Yoga Não foi Divino. muito Porque ela útil. congela, às Fala, vezes ela garoto. congela Você me muito conta mais do tudo de que o novo? próprio Kamo Teve local? Sapuri, inclusive. Então tem uma sinergia bem legal a Serafina. Então, de combinhos assim, seria mais a build de gelo mesmo. Saindo aí da build de gelo, seria mais a Serafina, que ainda Tio, trabalha com pensando que você me congelamento, enganou, e a Sasha inútil. dando contra-ataque, já que Escaruta, você toda a tem que build de deixar. gelo consegue congelar na ataque básico, desde que o inimigo tenha aí selo de gelo também. Então, esses personagens, para quem quer aí uma build de gelo, vão usufruir bastante deles. Falando agora de personagens que vão ficar mais fortes com a ascensão, caso aconteça, da build de gelo, seria aí alguém que dá imunidade, quem purifica. Então, imunidade, temos aí o Borboletão, que poderá aparecer mais, embora ele é um pouquinho mais obsoleto, mas ele poderá aparecer mais. Temos o Manigold, que está aí firme e forte no meta. Temos o Lune e a Saori, que também são imunes, sendo que a Saori ainda aumenta a resistência a status, fazendo, tendo uma dificuldade mais de congelar os inimigos, e o Lune podendo purificar. Então, caso você queira cauterar alguma build de gelo, é interessante que fique sincronizada a velocidade com o Lune, para caso passe a vez do Lune, nenhum personagem de gelo jogue depois do Lune para congelar quem você purificou também. Areia Chique, sem comentários, consegue purificar 3 vezes aí, e ele também tem o lance de purificar o selo de gelo, fazendo com que ele jogue 3 vezes por rodada. Isso aí é muito da hora, o dano dele fica absurdo. E você só precisa de colocar alguém de sobrevivência, né, para o Areia Chique, porque ele é muito papel. E o Shun fica aí com aquela chatura de reduzir os selos de gelo da build de gelo, né, dificultando com que congelem, né? Porque vai ter menos acerto de status, e ainda ele poderá passar uma dupla ação para alguém que está congelado. Então é somente o Kamo Divino mesmo para acabar com a assombração. Mas o Shun, o inimigo, vai congelar, vai ser descongelado, vai causar geladura lá do Kamo Sapuri, poderá congelar novamente, mas se não congelar, vai ter aí a sua ação. Obviamente também, além dessa galera que é muito forte para purificar e ter imunidade, temos a galera que joga passivamente, que incomoda bastante aí as builds de controle no geral, né? Estamos falando aí de Tanatan, estamos falando aí de Serafina, Gestalt, Albafka, esses quatro aqui, ó, pode estar congelado, que eles estão fazendo muita coisa ainda no metagame. O Kano, ele apareceu aqui por causa que ele purifica, então ele fica sempre com baixíssima quantidade de selo de gelo, sendo uma unidade bem difícil aí de congelar também. E o Manigold apareceu ali, eu nem sei o porquê, né? E é isso, tá, galera? Isso aí seria alguma das opções aí que podem aparecer mais, né, para vocês terem noção do que é forte contra a build de gelo. Personagens que jogam passivamente, personagens que purificam ou são imunes, são personagens muito fortes, já que a build de gelo normalmente não tem muito DPS, né? E aí você tendo essas. Você vê que o inimigo tá com a build de gelo, vai poder dar uma flopada aí também. Então, só dando aí algumas dicas para vocês referente às principais comps e counter, né, que a build de gelo poderá oferecer no metagame, caso eles vinguem, né? Que eu tô com expectativas positivas que seja melhor do que no servidor chinês, cá pra gente. E agora vamos encerrar aqui o vídeo com o Gato da Fortuna. Tô com 574, deixa eu até anotar aqui para fazer aquele cálculo. E vamos ver aqui se a minha sorte vai estar boa, que a última vez veio flop, né? Veio 120, 130, 2 meses em seguida. Vamos ver se agora vai dar aquela mitada. Então, bora lá. Aqui eu posso conseguir até 8 gemas e conseguir 3 geminhas. Então, aqui eu posso conseguir até 8 gemas. Não, é. Até 18 gemas. Consegui 5. 5 gemas. Posso conseguir até 23 gemas. Consegui aqui. Parece que eu consegui. Legal, né? Ah, eu esqueci quantos que era aqui, mas.
Era 65? Não lembro agora. Não lembro agora. Mas deu uma boa aí. Aqui eu posso conseguir até 38 gemas. 150. Consegui 20. Então, ó. Deu mais 50%. Deu bom, deu bom. Aqui eu posso conseguir até 48 gemas. 240. Consegui 18. Então, deu até um número ok. Aqui eu posso conseguir até 58 gemas, né? 330. Vamos ver o tanto que vai dar aqui. 28. Então deu meio que quase metade aí, né? Que deu muito bom. Aqui eu consegui até 88 e veio 27. É, não veio 22, 21 que vem normalmente. E agora é o negócio se vai dar boa ou não. Que é até as 200 e não sei quantas gemas, 228. Vamos ver se vai dar boa agora aí. Deu 50 alguma coisa, eu acho, hein? 54? 54, né? Vamos ver aqui o tanto que vai dar. Menos 714. 140 gemas. É, foi um pouquinho menos ruim do que o mês passado. Então, esse aí foi o meu gatinho da fortuna. Comenta aí, galera, como que foi o seu gatinho da fortuna e sua expectativa para o Meta de Gelo. Você acha que o Meta de Gelo vai vingar ou não vai vingar? Que quando lançou o Camus Despertado, o Meta de Gelo durou por muito tempo, né? Será que a gente vai ver esse retorno agora? Então comenta aí que eu gostaria de saber das suas especulações também. Vou ficando por aqui e que comece uma boa semana. Valeu e fui!